Queijarias com registro crescem 675% aqui em Minas Gerais nos últimos 5 anos. Vamos falar mais sobre isso em instantes, mas acompanhe o Paracatu Rural no YouTube. Vai lá, assista na sua Smart TV, mas é preciso inscrever-se em nosso canal e marcar o sininho. É @ Paracatu Rural no YouTube. Inscreva-se já! Tradição e cultura no campo. O número de queijarias localizadas aqui em Minas Gerais subiu de 20 para 155 entre o ano 2019 e 2024. O crescimento representa um aumento de qualidade da produção artesanal no estado, bem como o reforço da preocupação com a segurança alimentar, uma vez que há o cumprimento de uma série de medidas de controle de qualidade. Quem traz mais informações para a gente, direto da Agência Minas, é Sônia Neri. O número de queijarias legalizadas no estado subiu de 20 para 155 no período de 2019 a 2024, aumento de 675%. A segurança alimentar tem sido tratada pelo governo de Minas por meio da atuação do IMA, Instituto Mineiro de Agropecuária, instituição vinculada à Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento. O gerente de inspeção de produtos de origem animal do IMA, André Dutti, fala sobre o trabalho da instituição. Desde o registro do produto até o ato de fiscalização direto, em loco mesmo, nessas propriedades, para verificar se aquele produto realmente ele tem condições de estar apto para ir para o comércio. Liliana Castro é fundadora da Queijaria Três Irmãos, no município de Tapira, região do Alto Paranaíba. Os queijos de Liliana já ganharam dezenas de prêmios, inclusive internacionais. Ela segue as normas sanitárias da legislação estadual definidas pelo IMA. Para Liliana, o registro do produto protege o consumidor e traz benefícios ao fabricante. Acaba te agregando valor. Quando a gente teve o registro da queijaria, eu fiz um queijo meia cura e resolvi defumar ele. Com a graça de Deus, veio uma prata. E esse ano a gente mandou para o Mundial do Queijo, a gente conseguiu 5. 1 super ouro, 2 ouro e 2 bronze. Então a gente busca uma qualidade nos produtos que a gente sempre está oferecendo. As boas práticas de produção também são seguidas por Alexandre Honorato, queijeiro e dono da fazenda Sonata, no município de Araxá, também ganhador de prêmios internacionais. Ele enfatiza a importância da legalização. Comercialização e você poder ter um selo ali que garanta, né, uma segurança para o consumidor. Então, é uma série de fatores que levou a gente a adequar e fazer a coisa caminhar, né, do jeito certo, do jeito que eu acho que é correto de a gente trabalhar. Para registrar uma queijaria ou entreposto no Serviço de Inspeção Estadual, o produtor deve iniciar o processo solicitando o registro de forma online no site do IMA, www.ima.mg.gov.br, ou em um dos escritórios do Instituto espalhados por todo o estado. Da Agência Minas, Sônia Neri. Pois é, pessoal, quero agradecer demais a sua atenção e convidar você a acompanhar o Paracatu Rural em diversas plataformas online. Ó, você pode acompanhar pelo YouTube, vai lá, inscreva-se no canal Paracatu Rural, marque o sininho para receber as notificações. Pode também acessar o site paracaturural.com e cadastrar o seu e-mail. Nós também estamos em plataformas de áudio, Spotify, Deezer, TuneIn, iTunes, SoundCloud, Google Podcast, na Alexa. Pesquisa na sua favorita por Paracatu Rural. Você ainda encontra a gente no Instagram, no Facebook, no Telegram, também no Twitter, X e ainda no canal do WhatsApp. Você já viu? Vai lá então, canal do WhatsApp ali perto do status. Aí é só pesquisar Paracatu Rural. E se também quiser, pode acompanhar a gente ao vivo pelo rádio. É só pesquisar Rádio Boa Vista FM 96,5 MHz ou Rádio Diamante FM 100,3 MHz no aplicativo Radiosnet. Vou ficar esperando você, hein? Entre em contato conosco aí pelo WhatsApp também. Vai lá no nosso site, em qualquer uma das nossas plataformas digitais. Pega o nosso contato e entre em contato com a gente. Vou ficar esperando você, hein? Valeu! Somos obcecados com a ideia de vingança, né? Os melhores filmes, os programas de TV, os melhores videogames geralmente são baseados em alguém que foi injustiçado. E esse faz de tudo para poder se vingar.
fazer justiça com as próprias mãos e dar a alguém o que nós pensamos ser merecido, mexe com a gente. Isso nos faz sentir como se estivéssemos nas grandes histórias de super-heróis. Deus nos ensina a agir de um modo totalmente diferente. Em vez de buscar vingança, nós devemos oferecer o perdão. Nós fazemos isso por ser exatamente o que Deus fez por nós por meio da morte e da ressurreição de Jesus Cristo. O perdão deve ser a primeira atitude, a prioridade dos seguidores de Jesus Cristo. Hoje, peça a Deus para te lembrar do quanto você foi perdoado, para que você entenda como é importante conhecer o perdão aos outros. Esse devocional faz parte do plano de estudos Vida Após a Morte, do aplicativo Bíblia.com. Muito obrigado pela sua atenção. Até o nosso próximo encontro, hein? Deus te abençoe. Tchau, tchau. Acorda de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.